Na vida espiritual, quando eu resolvo parar, não fazer nada, nem pecar, nem praticar virtude, o que acontece comigo? Eu começo a descer. Queridos amigos, salve Maria. Talvez vocês não tenham prestado muita atenção no que acontece no início de cada missa, quando o sacerdote convida os fiéis a fazerem o ato penitencial. Ele pede que os fiéis se recolham, façam o exame de consciência e depois ele reza o Confiteor. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, etc., que pequei muitas vezes. Pô, palavras, todo mundo já imagina palavras que possam ofender a Deus, pensamentos, atos, são os atos concretos, pensamentos são os desejos e omissões. Talvez nós nos preocupemos muito com os atos, porque são coisas que chamam mais atenção, mas nos esquecemos das omissões. As omissões são piores, muitas vezes, do que certos atos. Nós saímos de uma eleição e vimos que houve um grande absenteísmo, ou seja, muitas pessoas se abstiveram de votar. Alguns poderiam dizer que ele foi sábio. Eu prefiro dizer que não foi sadio, porque todos temos uma obrigação a cumprir. E nós não podemos nos abster da obrigação quando ela bate à nossa porta. Para falar de uma coisa bem recente. Mas eu quero me deter agora no Evangelho e cada um faça a aplicação que julgue mais adequada para a sua própria vida espiritual. No domingo passado, São Mateus nos falou da parábola dos talentos, daquele que enterrou o talento, daquele que não fez render e daqueles que fizeram render. Eram três. Dois fizeram render e um nada fez render do talento que recebeu do seu Senhor. São Lucas agora vai nos dar uma outra versão. E a versão é a seguinte. Jesus acrescentou uma parábola. Estava perto de Jerusalém. E ele diz que um rei, um homem nobre, partiu para um país distante a fim de ser coroado rei e depois voltar. Chamou 10, fala de 10, 10 de seus empregados, entregou 100 moedas de prata para um e disse, negociai até que eu volte. Esse primeiro fez render 10 vezes mais e foi chamado de servo bom e fiel. O segundo fez render 5 vezes mais, foi também chamado de servo bom e fiel. Um terceiro embrulhou, todos receberam 100. Esses 10, e esse terceiro também embrulhou, devolveu tal qual havia recebido, pecado de omissão, e foi repreendido e castigado segundo a parábola do Evangelho. Mas o Evangelho não fala dos outros 7, o que teria acontecido. Chama atenção apenas desses 3, 2 que fizeram render e 1 que apenas escondeu e depois devolveu. E foi repreendido pelo seu patrão, por aquele rei, aquele personagem nobre da parábola, da história contada por Nosso Senhor. E esse que tinha 100 moedas e que nada fez render, arrancou-se as moedas dele e devolveu para aquele que mais tinha feito render. Porque a quem muito é dado, vai ser dado mais ainda, porque fez render. Qual é a moral dessa história? Eu me lembro, numa ocasião, Dom Monsenhor João ter contado isso. Ele estava no aeroporto e viu crianças que subiam escadas rolantes que estavam descendo. Criança gosta de fazer, de pregar peças, vocês sabem disso. E a mãe preocupada com aquela cena. A escada descia enquanto a criança tentava subir. E aí ele tirou daí um princípio para a vida espiritual. Se a criança para na escada que está descendo, e ela tenta subir enquanto a escada desce. Se ela resolve parar, ela desce.
porque ela tem que fazer um esforço dobrado para subir, ganhar os degraus e também a velocidade da máquina, da escada que está levando para baixo. Assim é a vida espiritual. Quando nós resolvemos parar, julgando que atingimos um patamar adequado, quando nós somos omissos no compromisso dos nossos deveres, quando um pai e uma mãe é omisso ao corrigir os filhos, enfim, as circunstâncias são as mais variadas, quando alguém julga que parado alcançou já a estabilidade, nem faz mal, nem faz o bem, se engana, fez talvez o pior dos males, a omissão, parou, e se para, desce. Que Nossa Senhora não permita que isto aconteça conosco. Prestai atenção, a omissão muitas vezes pode trazer mais prejuízos do que uma má palavra, um mau pensamento, um mau ato. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E até amanhã, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.